Que Deus nos abençoe. Iniciamos agora o programa Espiritismo em Ação. Hoje vamos falar sobre a importância da divulgação da doutrina espírita, doutrina consoladora, através do livro Espírita. O tema do nosso programa é Campanha de Esclarecimento Humberto de Campos. Para conversar conosco, temos aqui José Revoredo, um dos dirigentes do Centro Espírita Irmão Auro de Goiânia. Seja bem-vindo, Revoredo. Obrigado. Revoredo, nos dias atuais, com tantos problemas e tribulações no mundo, nos surge uma reflexão. Os ensinos de Jesus poderiam contribuir para que a humanidade fosse melhor? Bem, muita paz a todos. Nós temos que iniciar essa reflexão lembrando que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E como tal, nos dias atuais, o que se percebe é o que nós precisamos muito de ter o caminho correto para nos direcionar, para trilharmos. E nós vemos que a humanidade trilha por muitos caminhos de enganos. Nós vemos também que a verdade é uma necessidade do mundo atual. Nós vemos quantos aí no mundo das ilusões ou com dificuldades de entender o porquê da sua própria vida. E nós sabemos que a vida, para nós, tem que ter um sentido diferente. Nós observamos que o caminho que Jesus nos trouxe é o caminho que nos leva ao bem, é o que nos auxilia nesse processo evolutivo. Nós sabemos que essa verdade, que não pôde ser trazida na época do Cristo de forma tão aberta quanto hoje podemos recebê-la, é fundamental para que nos libertemos. Não é assim? Não é conhecendo a verdade que essa verdade nos libertará? E libertar do quê? Dessas amarras conscienciais, dos enganos, dessas mesmas ilusões que falamos. E nós sabemos que a vida é mais do que a vitalização de um corpo físico. Nós estamos falando aqui da espiritualização. Nós estamos falando aqui daquilo que dá sentido à nossa própria existência. Então, caminho, verdade e vida é realmente para nós, na verdade, esses três aspectos são, na verdade, para nós, importantíssimos, e Jesus os representa muito bem. E é importante também lembrarmos que o Cristo, essa sua mensagem, que o fulcro foi retirado ali dessa verdade imutável, né, e que permanece viva essas orientações até hoje e permanecerão para sempre, traz essas orientações para nos conduzir, para que possa, essas mesmas orientações possam contribuir nesse processo evolutivo que nós nos encontramos. Então é fundamental perceber que se hoje a humanidade tivesse nas orientações do Cristo, de nosso Senhor Jesus, o caminho e a busca da verdade nessas orientações, a nossa vida realmente seria muito melhor. E essas atribulações no qual passamos estaria de forma muito evidentemente tranquilizadas. As próprias bem-aventuranças demonstram isso, né? Trazendo a orientação de que essas atribulações, essas dificuldades fazem parte do nosso processo de aprendizagem. Revoredo, nesse sentido, qual a principal finalidade da doutrina espírita, sendo ela o cristianismo redivivo, o consolador prometido por Jesus? Muito bem. A doutrina espírita tem um papel fundamental nos dias atuais, porque ela revive o pensamento libertador de nosso Senhor Jesus Cristo. E ela revive de uma forma muito clara. Então, a promessa que Jesus havia feito a nós, descritas no Evangelho de João, quanto a enviar posteriormente, futuramente, um consolador, e esse consolador traria verdades que naquela época não poderiam ser trazidas, mas que nos momentos atuais se fazem necessárias, a gente percebe que esse é o papel principal da doutrina espírita, reviver o pensamento de nosso Senhor Jesus. E para nós é importante também ressaltar que esse pensamento, essas orientações, essa vivência demonstrada na prática por Jesus, se faz necessária revivê-las na sua integridade. É importante ressaltar que o Espiritismo tem esse papel fundamental de trazer essas verdades para os momentos atuais, dando-nos condições de seguir em frente. Na conclusão mesmo do Livro dos Espíritos, Allan Kardec menciona que chegados são os tempos
do homem conhecer a verdade. E a questão que se deve fazer nesse instante é como fazer com que essas verdades também cheguem, alcancem o coração da criatura humana. Porque o Espiritismo revive, traz esse consolo, como foi mencionado por você, é esse consolador que Jesus havia prometido a nós. Além desse consolo, junto a ele, traz também para muitos a devida orientação, esse traçar do caminho, né, que nós falamos há pouco, de uma forma muito segura, muito clara, muito transparente, para facilitar ao cristão a caminhada na direção correta, na direção da sua própria evolução. Você mencionou que o grande desafio nosso é como levar a doutrina espírita para o coração das pessoas, já que a principal finalidade dela é uma finalidade de consolo, de alento aos corações. Então, como levar esse consolo para todos, para que ele seja acessível a todas as pessoas? Esse é um grande desafio que, não só para nós encarnados, mas no plano espiritual também, houve momentos, isso está dizendo Humberto de Campos, né? Ele relata isso, até tem uma mensagem escrita no Reformador de abril de 1969, que Humberto de Campos, lá ele menciona, né, que houve entre marchas e contramarchas no plano espiritual para se definir como fazer a divulgação desse consolador, que já estava no plano físico, como, por exemplo, a doutrina espírita, como fazer com que esse consolador alcançasse o coração dos homens. Ele realmente ressalta lá que o livro foi um instrumento escolhido para fazer esse papel. E o próprio Dr. Bezerra de Menezes, também no Reformador, só que agora em abril de 1987, ele relata lá de que outrora, isso é um ponto bem claro lá, né, que outrora a Estrela de Belém, ela simbolizava a chegar ao Cristo. Como fazer para chegar ao Cristo? Hoje, ele deixa bem claro isso, hoje o Consolador Prometido traz ao mundo mestres de esperanças. E o instrumento escolhido é o livro. Outra observação muito segura, muito afirmativa, né, quanto à questão de que o livro é esse instrumento que faz com que a doutrina espírita, que não está personificada em ninguém, essa terceira revelação, possa chegar ao coração do homem. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já com o programa Espiritismo em Ação. Continue conosco. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores, do sofrimento, não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje.
Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação. E o tema de hoje é Campanha do Esclarecimento Humberto de Campos. Revoredo, como nós dissemos no bloco anterior, a doutrina espírita precisa ser levada para os corações de todos, precisa estar acessível às pessoas. Nesse sentido, certamente existem casos de pessoas que conheceram a doutrina espírita através de um livro e suas vidas foram modificadas a partir desse instante. Tem algum caso de alguém que tenha mudado a sua vida após conhecer a doutrina espírita através do livro? Perfeitamente. É importante lembrar também que se começarmos essa reflexão a partir de nós mesmos, qual de nós não se identificou ou conheceu a doutrina espírita, se identificou com essas verdades a partir da leitura de um livro? Qual de nós? Qual de nós não tem um livro que fala, olha, eu li esse livro, foi muito importante para mim em determinado momento da minha vida? Então é um fato comum. É evidente que tem pessoas que para nós são ilustres, que merecem ser lembradas. O próprio Leon Denis, que ao passar em frente a uma livraria, percebeu um título de um livro que lhe chamou muita atenção. O livro era O Livro dos Espíritos. Então ele comenta que ele estava acompanhado de sua mãe, que era muito rigorosa quanto às suas leituras. E ele preferiu não comprar aquele livro naquele instante. Porém, posteriormente, ele voltou, comprou o livro e ele comenta que foi a coisa mais importante que ele comprou na vida dele. Porque a partir dali, aquele conhecimento transformou a sua vida. Haja vista que ele, para nós, é um apóstolo do Espiritismo. O Dr. Bezerra de Menezes também foi a mesma coisa. Após ter lido, ele relata aqui, após ter lido várias obras, buscando verdades, buscando orientações, ele recebe de presente um livro, o Livro dos Espíritos também, de um amigo seu, Joaquim Travassos, que foi um tradutor dessa obra para o português, e que o presenteou com um título. E ele disse que aceitou por cortesia. Só que ele não sabia que aquela obra iria também transformar a sua vida. Ele diz que ele até afirma que ser espírita de nascença, porque à medida que ele ia lendo o livro, ele ia identificando com as coisas que ele também acreditava. Nada ali parece que era novo para ele. E outros mais, o próprio professor Eurípides Bassanufo, que recebeu de empréstimo do seu tio senhor, chamado por ele como tio senhor, o livro Depois da Morte. Tio senhor, inclusive, tinha dificuldade de explicar o espiritismo para ele, porque ele era muito eloquente e Eurípides Bassanufo era um católico fervoroso, E, no entanto, a partir da leitura desse livro, ele ficou totalmente modificado. Ele diz que passou a noite em claro lendo o livro. No outro dia pela manhã, ele acordou o tio senhor e falou: tio, o senhor me deu um monumento. E foi para um local lá em Sacramento, que ele gostava muito de fazer suas leituras, debaixo de uma árvore, local mais reservado, e releu essa obra. Então, o livro espírita, aliás, o livro, de forma geral, tem essa característica, de nos pôr em contato com o autor. Agora, o livro espírita, com as orientações que ele traz, ele verdadeiramente orienta, nos ensina, traz essa doutrina maravilhosa que está aí, ao nosso dispor. A Bezerra de Menezes chega a dizer que é como se fosse o coração do Mestre Divino palpitando no mundo, aguardando as oportunidades de abrirmos, por exemplo, um bom livro espírita e ter ali a orientação cristã sobre a luz da doutrina espírita. Revoredo, você mencionou a mudança que o Livro dos Espíritos proporcionou na vida de Leon Denis. E nós assistimos o filme dos Espíritos, e o filme dos Espíritos traz um caso de um rapaz que pretendia cometer suicídio pulando de uma ponte, e no momento da ação ele foi interrompido por um gari, que lhe entregou um livro, que por um acaso, é o Livro dos Espíritos, que dizia o seguinte: este livro mudou a minha vida. Percebendo a importância do livro espírita através desses relatos e através da própria ficção, o filme dos Espíritos, que é uma ficção, mas é baseada em fatos reais, como os trabalhadores espíritas podem divulgar as obras riquíssimas da doutrina espírita? Muito bem. Nós, nos relatos iniciais que falamos aqui, nós falamos o aspecto do despertamento do trabalhador, através do livro espírita. E nesse caso do filme, nós vemos outro lado, o lado da orientação que o Espiritismo traz àqueles corações que precisam desse lenitivo, do consolo, precisam de receber um sentido para a sua própria vida. E realmente esse
provavelmente seja o papel principal do Espiritismo, porque nós estamos ainda no mundo de provas e expiações, e as dificuldades estão realmente se intensificando. E a doutrina espírita vem com esse papel fundamental de trazer o consolo, a orientação. E o livro é esse instrumento escolhido pela espiritualidade maior para que essa doutrina alcance esses corações. Quantos não são aqueles que desistiram, por exemplo, do suicídio, como foi o exemplo do filme, né? Ou mesmo de outras ações que levariam ao erro, ao crime, ao vício, e a partir da leitura de um bom livro espírita, teve condições de reavaliar sua postura, suas ações, seus pensamentos, e ter um direcionamento melhor, diferente do que ele estava pensando. Então, a doutrina espírita precisa realmente alcançar o coração do homem. E o livro espírita tem esse papel fundamental. Nós iremos agora para um breve intervalo e voltamos já com o programa Espiritismo em Ação. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores, do sofrimento, não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje. Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação. Revoredo, o que é a campanha de esclarecimento Humberto de Campos e quais as finalidades dessa campanha? Muito bem. Nós estamos aí fazendo as nossas reflexões sobre a importância do livro espírita. André Luiz afirma que nós devemos divulgar por todos os meios lícitos o livro espírita. Pela necessidade que se tem de divulgar essa doutrina maravilhosa que atende às necessidades do ser humano. Uma das formas que nós sabemos que nós podemos fazer isso, como já fazemos em livrarias, clube de livro, né? Porque tem várias formas de se divulgar o livro espírita.
A campanha de esclarecimento Humberto Campos é mais uma delas. Kardec já afirmava que uma das boas, excelentes formas de se propagar o Espiritismo é através um dos itens, ele menciona três, eu vou me ater a um deles, que são as visitas domiciliares. Nós temos esse exemplo já realizado, é uma experiência realmente muito importante, muito interessante, através da campanha de Fraternidade Alta de Souza. É a mesma coisa fazemos, porém, emprestando livros de porta em porta, de lar em lar. Então, a campanha de esclarecimento Humberto Campos nada mais é do que um trabalho onde voluntários na Casa Espírita se preparam para divulgar a doutrina espírita através do livro, visitando de lar em lar, né, visitando os lares de porta em porta, oferecendo o empréstimo de livros espíritas. Então, emprestando o livro gratuitamente, com o compromisso de, 2 semanas depois, voltar nessa casa, nesse lar, para recolher aquela obra emprestada, para que aquela mesma obra possa ser emprestada para outras pessoas também. Então, é um trabalho simples, muito interessante, e o que mais nos surpreende é a adesão, a aceitação desse livro espírita pelos lares, pelas pessoas. É evidente que as necessidades estão aí latentes. As dúvidas, as curiosidades também a respeito desse assunto que hoje tem sido tão divulgado, nós vemos aí quantos filmes, né, no cinema, ou mesmo em novelas, ou em matérias diversas falando sobre espiritismo, e dúvidas também surgem sobre o que é isso, como assim vida após a morte, como assim reencarnação, e um ente querido que eu perdi, como o que eu faço para poder me consolar em relação a essa situação. Então, o que aconteceu com esse ente querido? Enfim, são tantas indagações que trazemos que o Espiritismo vem trazendo essas respostas também. É nesse sentido que a obra espírita tem sido o principal instrumento de divulgação do Espiritismo. O próprio Humberto Campos, com o pseudônimo de Irmão X, num livro chamado Relatos da Vida, afirma que... Ele diz assim, fora a oração, né, além da oração, o livro espírita é a única escada pela qual o céu pode descer à terra. Ou seja, ele afirma que esse contato da espiritualidade superior com o homem se faz pela oração e também pelo livro. Até porque o livro... ele fica para a posteridade pelo fato de ser um instrumento material, né? Ele fica, ele pode se reproduzir, ele pode passar de mão em mão. Nós vemos aí que os livros, eles têm várias edições, né, da mesma obra. Então, inclusive pelo fato dele ficar para a posteridade também, né, Revoredo? Exatamente. E aí nós voltamos ainda em uma outra orientação de Humberto Campos, através da psicografia de Francisco Cândido Xavier, que relata isso mesmo, que o livro espírita... Ele é capaz de manter essas verdades pelos séculos afora, pelos milênios afora. Então, é como se o autor tivesse à nossa frente. O autor daquelas informações, daquelas orientações, daquele consolo, estivesse à nossa frente, comunicando conosco. E quem lê um livro, realmente tem a capacidade, o quê? O livro tem essa capacidade de promover em nós uma mudança. Por vezes, a gente se vê dentro da história que ali está acontecendo, quando, por exemplo, estamos lendo um romance. Por vezes, ouvimos claramente o autor quando nos dá uma determinada orientação doutrinária. Então, o livro tem essa capacidade. E a campanha de esclarecimento Humberto Campos vem com esse objetivo, de realmente levar essa doutrina espírita de porta em porta, né, oferecendo esse empréstimo livre como uma oportunidade da pessoa a tirar essas dúvidas, a conhecer esses ensinamentos, a ter contato com essa doutrina, nesse sentido. E o interessante, Larissa, é perceber que é uma campanha que tem sido assim, muito bem sucedida. Ela foi deflagrada nesse novo formato de campanha de esclarecimento Humberto Campos, na Concafras de 2007, e de lá para cá, nós já temos, eu tenho uma noção, em 2010, nós fizemos levantamento com algumas casas espíritas, nós vimos que já tínhamos mais de 250 campanhas de esclarecimento Humberto Campos implantadas.
e já foram emprestados, em 2010, somente em 2010, aproximadamente 50 mil livros, de porta em porta, de lar em lar. Pessoas diversas, tá? Não só para espíritas, não. Para simpatizantes, para pessoas que trazem dúvidas, que acreditava que naquele livro pudesse ali obter a resposta. Curiosos, pessoas mesmo de outras religiões, mas que tinham interesse de conhecer o Espiritismo. Rivaredo, nós estamos vendo assim a dimensão do livro espírita, né? Como você falou, até irmãos de outras religiões têm uma aceitação muito boa. Para isso, nós queríamos passar uma matéria sobre o tema de hoje. Acompanhe conosco, você, nosso telespectador também, e após a matéria nós iremos continuar o tema do dia. No Evangelho de João, Jesus nos afirma: Eu pedirei a meu Pai, e ele vos enviará um outro Consolador, a fim de que permaneça eternamente convosco o Espírito de verdade, que o mundo não pôde receber, porque não o vê e não o conhece. Com o Livro dos Espíritos, em 1857, sob a coordenação de Allan Kardec, vem à humanidade o Espiritismo. A doutrina espírita é o Consolador prometido por Cristo há mais de 2000 anos. O Consolador está entre nós, mas como podemos levá-lo às multidões? Bezerra de Menezes nos alerta. Outrora, a estrela de Belém tornou-se a bênção para os caminhos da criatura. Hoje, o Consolador prometido traz ao mundo messes de esperança, e o instrumento escolhido é o livro. É assim que a campanha de esclarecimento Humberto de Campos vai levando de porta em porta o consolo esperado pelos corações aflitos e necessitados da doutrina de amor. Revoredo, aquela casa espírita que não tem a campanha de esclarecimento Humberto de Campos e gostaria de fundar, o que ela pode fazer? Bom, primeiramente, nós todos temos esse compromisso de divulgar a doutrina espírita utilizando esse recurso fantástico, maravilhoso, que é o livro espírita. Não podemos perder tempo. Basta nós, a Casa Espírita, fazer uma campanha de arrecadação de livros, basta ela ter interesse de promover um grupo de voluntários ali que vá fazer esse trabalho, né? E as orientações, a metodologia em si, ela está bem traçada, bem direcionada, através de um site chamado www.ocentroespirita.com. Então, é muito importante acessarmos esse site, www.ocentroespirita.com. Lá tem uma parte das campanhas, aí acessa lá, Campanha de Esclarecimento Humberto de Campos, e nós temos todas as orientações lá, modelos de ficha, entrevistas, como se faz, direcionando como se faz, porque a campanha é muito simples, né? Ela tem uma ficha de empréstimo dentro de cada livro que orienta, que recolhe as informações daquele que pega o livro emprestado, e 2 semanas depois nós voltamos para recolher esse livro. Ela também tem lá uma carta explicativa, que padrão, que orienta a pessoa da volta nossa ali, 2 semanas depois, sugerindo a ela que tenha uma boa leitura, reforçando que o livro ele tem um papel fundamental, pode auxiliá-la, enfim. Existem alguns esclarecimentos, né, que estão contidos nesse site que vale a pena a gente consultar e ter. Então a gente não deve é o quê? Perder tempo. A gente tem que, a partir de agora, buscar realmente fazer um trabalho desse, um trabalho maravilhoso. A doutrina espírita espera por nós, né, os espíritos superiores estão aí aguardando essa oportunidade para entrar nesses lares a partir do livro espírita. Então fica aí a recomendação. Chegamos ao final do programa Espiritismo em Ação de hoje. Agradecemos a presença do nosso convidado, José Revoredo, e também a presença do telespectador. Muita paz e fique com Deus.